cheguei, gente, vou mostrar para vocês tudo que eu comprei. Lembrando que tudo que tá aqui, gente, deu R$ 209,23. Eu fiz muita economia. As carnes vão dar 50, 60, R$ 70, no máximo R$ 100, né? Eu gosto de gastar 250 a R$ 300 quando passa um pouquinho, mas as carnes eu vou comprando conforme necessidade. Então, vou mostrar tudo para vocês, ó. Eu comprei três molhos desse Predilecta aqui. Não vou passar o preço, gente, porque eu já falei o total para vocês, tá? Três sabonetes Lux. Dois leites condensados da Triângulo. Esse tava R$ 1,99, gente. Preço muito bom. Para quem é de Araras, eu comprei lá no Cubatão. E o preço é muito bom mesmo. Dois cremes de leite desse da Triângulo. Peguei cinco molhos de tomate desse, ó, da Fujini, gente, tava R$ 1,39. Tem dos mais baratos, mas eu não gosto. Ou eu gosto do Fujini, eu gosto da Heinz, ou eu gosto da Quero. Três leites da Italac, tava R$ 2,39, leite integral. Dois desses desinfetantes da UAU, que vocês sabem que eu amo. Flores de Sonho, Brisa e Frescor. R$ 1,09, detergente, peguei dois de coco da Limpol, que eu sei que é muito bom para limpar o armário, para fazer tudo. E aí peguei um neutro, que o neutro aqui em casa não pode faltar, e o de maçã que eu amo também. Esse Cif creme multiuso, cremoso, de limão, máxima limpeza, mínimo esforço, gente, tava R$ 6. Então achei interessante e trouxe para limpar o fogão, a geladeira, etc. Removedor, para limpeza que não pode faltar aqui em casa. Olha esse lustramóveis da Sanol, floral. Tá, sabe quanto tava, gente? R$ 2,99, R$ 3, muito barato. Duas águas sanitárias dessa da Sanol também. Amaciante da Amacitel, que tava R$ 2,99. Dois Toddy desse grande, gente, que aqui em casa a gente ama Toddy, a gente não gosta de Nescau, a gente ama Toddy. Tava R$ 12,38 cada. Esse shampoo Monange anti-caspa pro Leandro. Esse outro Monange também, fios encorpados, é shampoo, viu, gente? Também compramos. O Monange tava muito em conta, gente. Tava R$ 3,23. Olha que bênção, maravilha. Esse creme de hidratação da Scala, que eu tava sem pra fazer hidratação no cabelo. Argila branca, gente. Scala é top, né? R$ 6. Olha isso, R$ 5,99 pra ser exato. Muito bom. Ainda na seção de cuidados com a gente, esse desodorante pra mim e esse Rolon aqui pro Leandro, ó. Eu gosto bastante desse da Scala porque pra mim segura bem o suor, viu, gente? Dente uma da Sorriso porque a gente já tinha. Gelatina eu comprei bastante, que tava 69 centavos dessa marca Apt, ó. Agora só precisa fazer, né? Não pode comprar gelatina pra deixar no armário, ó. Comprei bastante, dois, quatro. Comprei cinco. Comprei essa bucha aqui também, ó. Que ele tem esse elastiquinho aqui atrás. Eu gosto bastante pro rosto também, gente. Eu gosto de bucha de cerca aqui. A gente fala assim, né? Minha mãe ensinou a falar assim. Aí no fermento em pó, desses pra bolo, que eu não gosto de ficar sem. Um creme de cebola que eu gosto de fazer, que eu vou fazer um franguinho agora, mas vocês sabem que eu também gosto de fazer almôndega com ele, é muito bom. Essas bisnaguinhas aqui, que delícia, que eu amo, gente. Vou até comer uma agora, daqui a pouco. Vamos partir para a seção de bolacha. Essas rosquinhas pro Leandro, que é uma relação de amor e ódio. Ele ama e odeio. Meus amores da infância, gente. Esses biscoito doce com cobertura sabor limão. Bem, né? Porque aqui cada um tem sua bolacha. Duas bolachas cream cracker ou bolacha de abissal, assim como vocês preferirem. Frutas e legumes. Comprei três cebolas, cinco tomates. O Leandro pegou esse trem aqui de banana. Quatro cebolas. Um pimentão. Uma abobrinha e cenouras. Temos um iogurte da Matilate de morango. Dessa vez foi de álcool, gente, porque o de maçã tava quase R$ 5. Aqui em cima, gente, tem os 300 mil sucos em pó da gente. Aí dá pro mês todo. Comprei 2 quilinhos de açúcar, ó, dois pacotinhos assim, desse Monte Alegre. Que açúcar eu tenho, gente, arroz eu tenho, feijão tem muito, então não tem necessidade de comprar, tá? Aqui não vai nem 5 quilos de arroz no mês, feijão, então nem se fala. Essa barra de sabão da IP de aloe vera. O sabão em pó, gente, ó, esse da Axe, compramos dois. Esse e esse também. Pão. Kit de apresuntado de mussarela de R$ 4,86, olhem. Jogos, essas foram as comprinhas do mês. Eu tô aqui, né, gente, acabada, porém super feliz.
Grata a Deus por mais um mês que as misericórdias dele se renovaram sobre a minha casa, sobre a minha vida, sobre a minha família e que ele me deu condição de encher os meus celeiros mais um mês e que assim seja na sua casa, na sua vida, na sua família. Basta vocês serem fiéis e gratos a Deus, tá bom? Que o Senhor não vai deixar faltar o alimento. Então não importa a situação que você está passando aí na sua casa. O Senhor conhece o seu coração e o Senhor vai mudar a sua história. Basta ter fé nele e ser muito grato ao Senhor Jesus todos os dias. Não importa se você tem na mesa um ovo ou um filé mignon, seja grata da mesma forma. A Bíblia diz que a gente tem que saber ser feliz no muito e no pouco, mas em todas essas situações, dar graças a Deus. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.